Que a paz de Jesus guarde o seu coração neste dia. A água da vida. Mas aquele que beber da água que eu lhe der, nunca mais terá sede. Será nele uma fonte a jorrar para a vida eterna. João 4,14. Na época das descobertas marítimas, um grupo de marinheiros espanhóis alcançou o continente sul-americano depois de uma viagem árdua. As caravelas começaram a subir o rio Amazonas, uma extensão de água tão imensa que todos pensaram ser a continuação do Oceano Atlântico. Em momento nenhum lhes ocorreu beber aquela água, imaginando ser água salgada. Por isso, alguns deles morreram de sede. Parece inacreditável que pessoas possam ter morrido de sede estando perto de tanta água. Nos nossos dias, não é diferente. Por todos os lados vemos pessoas falando de Deus, pregando, cantando, distribuindo literatura, enviando mensagens pelas redes sociais, ouvindo programa de rádio, de TV. Mesmo assim, há pessoas diariamente morrendo sem salvação. Estão tão próximas de Jesus, a água da vida, mas estão morrendo de sede. Jesus disse à mulher samaritana que quem beber da água da vida nunca mais terá sede. A água que Jesus concede é um manancial completo e perpétuo que jorra para a vida eterna. As pessoas tentam satisfazer seus anseios nas coisas passageiras deste mundo. Acham que os prazeres pecaminosos poderão saciar as suas necessidades de paz, alegria e felicidade. Mas não conseguem. É tentar matar a sede com água salgada. Jesus, só Jesus, é capaz de satisfazer os nossos anseios mais profundos, os anseios da nossa alma. Foi o que aconteceu com a mulher samaritana. Sua vida era triste, vazia, sem sentido. Mas com a água da vida, que é Jesus, sua vida teve um novo significado, porque ela conheceu o Messias, tão esperado, o Salvador do mundo, a ponto de se tornar uma missionária tão apaixonada que trouxe muita gente da sua cidade para ver Jesus, e muitos creram nele. O convite de Jesus permanece: se alguém tem sede, venha a mim e beba. No Salmo 42, 2, o salmista é honesto e corajoso para dizer: a minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Como está a sua vida? Você realmente é feliz? Há um vazio no seu coração que nenhum prazer preenche? Parece que você está bebendo água salgada que lhe dá mais sede. Vá correndo para Jesus e beba da água da vida. Vamos orar? Senhor, a nossa alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Sacia nossa sede, a sede da nossa alma. Queremos beber da água da vida que é Jesus. Abençoa, Pai, todos os nossos queridos que nos acompanham nessa reflexão. Oramos em nome de Jesus. Amém. Compartilhe, por favor, com alguém esta mensagem, e Deus lhe abençoe.